Este utensílio chama-se cataplana. A cataplana, tal como a conhecemos no Algarve e hoje no resto do país, é um instrumento culinário muito recente, muito recente. É evidente que é inspirado noutros instrumentos culinários, sobretudo em cerâmica, muito mais antigos, como a tagine. E, sobretudo, instrumentos ligados à vida marítima, aos marinheiros e, portanto, aos produtos do mar, relacionados particularmente com o norte da África e Marrocos. Portanto, dizia eu, só a partir dos anos 60 é que se vulgariza este instrumento nas cozinhas e, sobretudo, nas cozinhas de uma certa elite e depois nas cozinhas dos restaurantes, nesta fase já ligada ao turismo. Inicialmente, a cataplana surge ligada, com certeza, à atividade da latoaria. No Algarve, um pouco como em todas as regiões, existiam vários latoeiros e, portanto, é de latão que surge a primeira cataplana. Hoje em dia há outros materiais com que se fabrica cataplana, nomeadamente o cobre ou mesmo o alumínio, mas de uma forma geral, salvo um ou outro pormenor, a cataplana mantém-se com esta forma em dupla calote, ou duplo hemisfério, em que se fecha através de algumas presilhas, criando um ambiente hermeticamente fechado, propício, portanto, à criação de vapor, algo que quem é cozinheiro sabe que é o indicado para o marisco e, sobretudo, para os bivalves, a amêijo ou o mexilhão, por exemplo. Olá, sou Justa Nobra. É um prazer estar aqui neste projeto da Cataplana Algarvia. Portanto, eu vou começar por arranjar o tamboril, que já veio do mercado sem pele. Eu agora vou-lhe tirar a cabeça. Portanto, vir sem pele já é muito mais fácil para o podermos trabalhar, mas também é uma pele que é fácil tirar. Mas não há dúvida que o mercado hoje em dia, ou as pessoas que trabalham no mercado, já nos ajudam nesta tarefa, que para algumas pessoas é assim um bocadinho complicado. Depois, até pode pedir no mercado que lhe tirem o tamboril em lombo. A cabeça do tamboril e os bocadinhos que tem na cabeça podem ser para fazer o caldo e, portanto, é só pôr a cabeça a cozer com água, cebola, alho, louro e um raminho de salsa. Junta-se também um copo de vinho branco, sal, uns grãos de pimenta e deixa-se cozinhar em uma meia hora depois desse tempo. Coa-se o caldo e serve para juntarmos à cataplana ou para fazer outros pratos que se precise fazer com peixe. Esta espinha sai com muita facilidade. Uma faca afiada e não dá trabalho nenhum. Já está. Fica muito bom na cataplana juntarmos também um bocadinho do fígado tamboril, porque tem um sabor muito intenso e vai ajudar a melhorar a cataplana. Se as pessoas acharem que o sabor é muito forte, não põe o fígado todo, põe só metade. Pronto. Portanto, corta a cebola em meia lua. Uma meia lua fininha. Põe-se azeite na cataplana. Junta-se a cebola. Alho, um bom refogado de cataplana precisa de cebola, além de sabor ajuda a engrossar o molho e precisa de alho. Um bocado de presunto, presunto aqui do Algarve, cortamos uns cubinhos pequeninos,
Há quem ponha toucinho gordo, mas eu gosto mais de pôr presunto. Agora vou ligar o lume, que é para amolecer um pouquinho a cebola. A cebola já amoleceu um pouco. E agora vou completar a cataplana. Vou juntar o tamboril. Juntar sal. Esta cataplana é quase, quase toda feita em cru. Tomate cereja. Eu só os corto ao meio porque quero que se perceba que tem tomate cereja, portanto que o tomate está ainda aos bocados. Não quero que ele fique completamente desfeito. E esta cataplana é muito fácil de cozinhar porque o tamboril não demora a cozinhar. As ervilhas também não precisam e não quero que fiquem muito cozinhadas. Agora vou já juntar ervilhas. Vou juntar duas folhas de louro. Até vou pôr três. Vou mexer, que é para ficar tomate por baixo, cebola por cima, portanto vou misturar tudo. Portanto, estou a misturar o tamboril com o tomate, com as ervilhas. Falta pôr um bocadinho de caldo de peixe. Um bocadinho de vinho branco daqui do Algarve. Agora a malagueta, essa é que tem que ser mesmo ao gosto de quem a vai comer. Se gosta picante, põe mais malagueta. Se gosta pouco picante, põe menos. E pus metade, um bocadinho de pimenta. E já tem os ingredientes todos. Portanto, esta é uma cataplana que se pode até deixar preparada para se fazer quando chegam os convidados. Bem fechada e o peixe vai cozinhar e mal que levante fervura a gente baixa o lume e ela coze com pouco calor. A comida muito saudável feita na cataplana, porque tudo o que é feito no vapor é muito mais saudável porque nada se perdeu, portanto tudo está cá dentro, os sucos, os aromas, está tudo dentro da cataplana. Ora, vou abrir a cataplana e ver como é que ela está. Está linda. Não é aquela cataplana a que estamos habituados a ver com aquele molho muito encarnado do tomate. Eu quero sim que o tomate esteja aos bocadinhos, portanto, a ver-se bem, que é para podermos ver o verde das ervilhas. Agora vou provar. Já está boa, portanto ela está quase cozinhada, falta 2 minutos para ela cozinhar, portanto podemos pôr lingueirão, assim, e os fígados do tamboril que eu tinha estado a cortar e vamos pôr por cima agora. Fechar outra vez a cataplana e esperar que o lingueirão acabe de abrir e depois é só perfumá-la com coentros picados na hora. Agora vou voltar a abrir a cataplana. Já está, está linda. O lingueirão já abriu, era só isso que eu precisava. Agora tiramos as cascas. O peixe não perdeu sucos nenhum, pelo contrário.
ganhou sucos, ganhou umidade, ganhou molho. Eu costumo acompanhar as cataplanas sempre de arroz branco e solto. Há quem goste com batata, mas eu gosto com arroz porque o arroz dá para conseguirmos comer todo este molho em que a cataplana foi cozinhada. Está pronta, o fígado cozinhou também. Ele é muito mais saboroso se estiver pouco cozinhado. E agora, antes da cataplana ir para a mesa, é só juntar um bocadinho de coentros picados. Não devemos picar muito os coentros, que é para não lhe esmagar e não lhe tirar o aroma. Ora, a nossa cataplana algarvia já está pronta. Bom apetite!